sempre antes que eu esqueça. Ai. Já aqui está o Mizzy Miles. Muito bem-vindo. Tudo bem? Está tudo bem? Como é que é? Está tudo? Estás bem? Como é que correu o teste? Tranquilo, já foi o sétimo este mês, na boa. Coisa foi gentil contigo, é que o Pedro estava-se a queixar. A mim custa-me cada vez mais. Não, foi mega tranquilo. Ok, boa. Pior quando tens de fazer a ti próprio. Nunca fiz. Já fizeste? Já fiz. Autoteste, não. É pior. Em mas aldrabas. Porque quando é que queres fazer a ti próprio? Queres-me ter a certeza, então espetas aquilo mesmo lá para o cérebro. A sério? É, pá, isso nunca fiz, mas eu se fizesse aldrabava. E na verdade não é necessário, porque depois quando faço os testes feitos por o pessoal mesmo, tipo, enfermeiro, não sei o que, eles vão só aqui, estão só um toquezinho, estão a sair. Está-se bem. Tive-me ali a massacrar todo para nada, mas enfim. Olha, pronto, mas vamos falar do teu single também, apesar disto ser interessante. Tens um single que sai hoje, certo? Sim. More Love com o Lassi e a Carla Prata. Exatamente, já. Pá, More Love é o meu segundo single, veio suceder ao meu primeiro single que lancei o ano passado, faz mesmo agora um ano, foi o Safe, que teve a colaboração do Last do Loner. O Loner Johnny e o Nine Miller. Exatamente. Que já, graças a Deus, chegou a ser ouro e tudo. Estás a ver, foi ouro agora em janeiro deste ano. E este, aqui, brigadão. E este aqui é o meu segundo single que sucede esse primeiro e é um tema muito especial para mim. Porque acho que vem mesmo na altura ideal, que é hoje estamos em summertime e aquilo é uma love song com um toque bem summer, com um toque mesmo boa energia. E acho que é mesmo a song perfeita para se ouvir tipo, neste momento do ano, nessa altura do ano. Por acaso, a minha próxima questão é um bocado em relação a isso. Tu disseste que a música é especial e é feita para dedicares a alguém especial. Tens alguém em mente ou é... Assim, não posso explicar assim aqui. Ela sabe quem é. Ou as pessoas sabem quem são, estás a ver? Pois é, isso, quando tu dizes ela sabe quem é, porque isso está a funcionar para quatro vertentes. Não. Mas é sem dúvida aquela special song para dedicar àquela pessoa que a gente gosta. E tem aí uma espécie de, eu não sei como é que se diz, eu quero dizer throwback, porque vai buscar um som muito conhecido Let Me Love You, do Mário. Mas não é sample, é a Carla que está a cantar. Exatamente. É assim, isto surgiu desta seguinte maneira. Eu sempre quis fazer uma música deste género, porque eu sempre fui bem fã de um projeto do Dory Lanez, que é a Chicks Tape, não sei se vocês estão a par, que é um projeto que ele já tem vindo a lançar ao longo dos anos, chama-se Chicks Tape, que é um projeto todo de R&B, em que ele faz os sons todos através de samples de clássicos dos anos 2000 ou 90, em que ele simplesmente faz uma adaptação do som, mete uma outra cadência de drums e quase que canta as mesmas melodias só com outras palavras. Quase como se fosse uma reciclagem, tipo, quase um tom de homenagem, de um bocado de atributo, reinterpretação do som, estás a ver? E eu sempre adorei aquilo, os sons eram sempre grandes sons, porque lá está, tipo, tu estás a ouvir o som, e estás a ter aquele throwback feeling nostálgico de um grande som que tu ouvias quando eras mais puto ou nas pessoas que tipo, ouviam nos seus 20s, early 20s, nos seus tempos de adolescência. E ao mesmo tempo estás a ter esse throwback com um feeling novo, com grandes barras e grandes novas melodias. Eu sempre quis fazer uma cena assim. E este som aconteceu precisamente isso. Eu quando estava a fazer o beat, sempre faço um beat, vem-me sempre melodias, estou sempre a cantarolar melodias que me vêm à cabeça, estás a ver? E precisamente essas foram duas melodias que eu cometi lá, que me vieram à cabeça e eu disse assim, espera aí, isto é-me familiar. E uma delas foi o My Boo, dos Ghost Town DJs, que é aquela do And I think of you, que até entrou num challenge daí há alguns anos, que era o Running Man Challenge, que era o pessoal assim, sim, a correr, sim. Não sei o quê, estás a ver? Meti em cima, encaixou perfeitamente e depois, posteriormente, quando continuava a fazer o beat, veio-me outra melodia à cabeça que foi do Let Me Love You, assim, hold up. Disto pode ser uma cena, isto pode ser o refrão. Pronto, depois, até quando mandei a demo ao Lassi, eu mandei o som ao Lassi para ele fazer o verso, ele entregou-me um verso incrível, para já, tipo, shout out Lassi por aquele verso que está amazing mesmo. E mandei-lhe a demo com a minha voz a fazer o refrão, até. Eu disse, olha, mano, a caixa deste refrão aqui, não sei o quê. E ele disse, mano, isso está incrível, só precisamos de uma voz doce e não pode ser o refrão em inglês, né? Porque senão é... Ou seja, eu quis uma reinterpretação. Pensei, bem, a voz mais doce que eu conheço é da Carla Prata. Vem-me lá à cabeça. Então, estou-lhe um WhatsApp, olha, a caixa disto, não sei o quê. Fazem um refrão, manda-me a melodia esta, faz-me uma melodia do Let Me Love You, mas tipo, ponto, no tom desta música, e faz uma adaptação e escreve umas dicas em português, não sei o quê, bora fazer disto o refrão. Numa daquela, tipo, de mal a pessoa ouvir, colar logo na cabeça, entrar logo aquele feeling, tal como eu falei, aquele feeling mais nostálgico e não sei o quê, estás a ver? E ela mandou a primeira ideia, ficou perfeito, entretanto, ela aconteceu no perfect timing, ela vir a Portugal tratar aqui de uns assuntos que eu já não sei o que é, porque a Carla está em Londres. Eu disse logo, olha, estás aqui, agendei logo o estúdio, fomos os três ao estúdio e fechámos a música.
Mas como foi o processo de estúdio? Porque isso fascina-me vocês, tipo, a cena de vocês têm de criar algo no estúdio. Foi mega, foi relativamente fácil e bem natural, porque, e bem orgânico até, porque imagina, o Lázaro já tinha o verso gravado dele em casa. Ah. Ele só regravou lá, acho que já veio com o trabalho de casa feito. E a Carla também, como já sabia mais ou menos o que tinha de fazer a nível de refrão, chegou, gravou ali a voz final e depois também gravou o verso. E o verso dela tipo, saiu-lhe tipo, ali no momento, ela nem tinha nada escrito. Ela chegou, escreveu ali meia horinha, bora, vou ao mic. E grande verso perfeito, cheio de melodias incríveis já. A Carla é amazing. Sim, a Carla está e tá, já está no Kivu no Colors. Está no Kivu no Colors e já foi agora booked para o Wireless Festival em Londres, não sei o quê. Tipo, big shout out à Carla mesmo, shout out ao Lasse, tipo, a minha família. Estamos aí a fazer mais um hit. Por acaso, eu só lançaste dois singles. Antes disso, queria perguntar-te, há um ano, acho eu, tu disseste que estavas a preparar um álbum. Um álbum, que pronto, este ano foi sempre. Pronto, que era de todo o meu desejo ter lançado o álbum este ano, mas ainda bem que não aconteceu, porque tu viste, pensávamos que no passado que este ano ia tentar melhor, infelizmente. It is what it is. E eu queria te perguntar, em relação a isso, é que tu juntas-te sempre com o Dream Team nos singles que vais lançando. Obrigadão. Achas que isso vem de, queres mesmo essas pessoas específicas ou tens alguém secreto ainda que, de repente, és tu a produzir alguém que é mais desconhecido e... Não, sem dúvida, imagina, até agora ainda não aconteceu, mas eu tenho umas quantas pessoas-chave que não estão ainda naquele estrelato ainda da sua carreira ou naquele pico alto da sua carreira, mas eu tenho uma ou duas pessoas-chave que quero convidar para o projeto que estão ali naquele up-and-coming level, tipo, prestes a arrebentar, mas que não arrebentaram ainda, estás a ver? E algum nome assim maior, por exemplo, aqui na tua ou lá fora, que estavas a trabalhar, e isto tendo em conta que eu e o Pedro estamos disponíveis? Querem entrar no meu álbum? Tranquilo, podemos dar um feed. Com esta vozinha... É peculiar. Eu meto-te a cantar bem, mano, para o grupo. Sim, meto o autotune. Não, mas assim, aqui em Portugal, duas pessoas com que eu gostava mesmo bastante de trabalhar era tipo o Rich e o Richie Campbell e o Plutónio, estás a ver? São duas pessoas que eu admiro bastante. Bridgestone, no fundo. Exato. Que eu admiro bué pelo seu... mesmo pelo foco e pelo hard work que eles têm, tipo, a consistência que têm tido ao longo destes anos todos. Tipo, há bué de anos que estão aí, a marca continua super relevante e super pop ainda, estás a ver? E se tivesse escolher alguém lá de fora? Epá, Drake era o número um mesmo. Eu percebo, tipo, é um bocado. Ok, a gente já sabe que é o Drake, mas o Drake é mesmo dos meus artistas favoritos. Olha, vou dizer, até diga-se um top 3 muito rápido, diria Drake, Tory Lanez e sei lá, mais agora assim, tipo um Travis Scott ou um DaBaby ou uma cena, um Tyga, por exemplo. E tipo, às vezes mandas beats para eles. Epá, às vezes há essas, no Twitter aparece alguém tipo de repente, aí manda beat, aceitou. Já tive umas aventuras de mandar uns e-mails e não sei o quê, até já me responderam uns quantos, mas tipo, pronto, são sempre cenas um bocado off, com valores bué de absurdos, então tipo, não dá, estás a ver? Tu disseste já anteriormente que Miles para ti, o teu nome, significa a distância e o caminho em que percorrer o objetivo. Passou um ano, vieste cá ao CC. Como é que te sentes que esse caminho que se tem feito? O que é que queres fazer agora no futuro? É assim, o caminho é sempre para cima, estás a ver? Tipo, o mais que der, o máximo que der. Em relação ao ano passado para este, não mudou assim tanta coisa por causa do Covid. Mudou sempre, tipo, ou seja, eu sinto bem que o crescimento tem sido constante, a única coisa que nos está a impedir ainda de dar aquele furar o telhado é mesmo o facto de não termos os nossos shows para tipo, darmos o som ao pessoal e tipo, temos aquelas noites e... Voltar ao vivo, mas a nível pessoal? A nível pessoal está tipo, sinto mesmo que está cada vez melhor. Que é o mais importante. Que é o mais importante, o mais importante. Olha, última pergunta, tu cozinhas bem? Eu agora ainda desenvolvi uma teoria que a maioria dos produtores cozinha bem. O DJ Tel diz que faz um grande arroz de pato e eu agora curtia que se houvesse uma receita que deixasses aqui. A minha coisa é pedir a produtores para deixar receitas. Epá, eu posso espigar. Eu já faço uma grande salada de pino mesmo. Olha, vês? Vês? Como é que é? Juro. Com sal e azeite. Por acaso a minha salada de pino é tipo. É de pino e tomate. Eu descasco o tomate todo, que eu não como mais de com casca. Eu descasco o tomate todo, descasco o pino, corto em tirinhas muito fininhas. Com um salzinho, uma pimenta preta, um azeitezinho da régua. Mas isso é a parte da dedicação, pá. Esse é o amor, mete-se aí, pá. More love. É isso, more love. Cozinha, more love na cozinha, more love no estúdio, é onde for. E more love está no YouTube e nas plataformas. Yes. Muito obrigado por teres vindo. Não, na boa, vão ouvir o som, curtam o som mesmo. Este som é um som perfeito para vocês estarem a curtir aí. Mais
amor, mais boa energia, porque é isso que interessa e é isso que o som transmite. Exatamente. Okay? Olha, muito obrigado por teres vindo. Não, obrigado, não, obrigado, estamos mesmo juntos. Obrigadão, até à próxima. Aí, espero voltar aqui com mais sons e mais novidades. Obrigado. Com o álbum todo também. Obrigado. Tá, estamos aí. Tchau, tchau.